Aqui tem queijo. Mira, bastante queijo. Ai, como faz? Olha essa parte aqui. Gente do céu, o que é isso? Estou emocionada, vou chorar. Mm-hmm.
Ai, quem viu o vídeo só essa parte, né? Nossa, como se come pouco. Ai, que princesinha. Nem imagina que é um pedreiro. Porém, enche pra caramba, gente. Uau, tô muito cheio, meu Deus. Se inscrevam, deixem um like. Muito obrigada por assistirem até aqui.